iremos, Senhor, logo mais. E queremos, Deus, que o Espírito Santo nos acompanhe lá, Senhor. Venha realizar nossos sonhos, Pai. Em o nome de Jesus, nós apresentamos a vida do teu servo, do profeta Joel Engel, e de cada irmão, cada irmã, cada profeta, cada homem, cada mulher de Deus que está conosco nesta caravana, Senhor. Que o teu Espírito Santo venha nos encher até transbordar, Pai. Que o teu nome seja glorificado através de nossas vidas, Senhor. Pai, o nome do Senhor Jesus Cristo. E o desejo que o Senhor colocou no coração do teu servo, Senhor, do nosso paizão, Joel Engel, venha também se realizar, venha também se concretizar, Senhor. Em o nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Passei para vocês aí umas coordenadas aí nos seus WhatsApp aí, de algumas palavras bíblicas para direcionar a nossa viagem e dar um rumo bem específico para a nossa viagem, tá? Vocês lembram que em Lucas 10, 19, Jesus ele fala para os apóstolos que ele mandou expulsar demônios para enfermos e ele disse: não vos alegreis porque vocês expulsam demônios, nem porque os demônios se metem, antes porque os seus nomes estão escritos no livro da... Então, a partir dessa tarde, desse domingo, dia 1º do ano, Rosh Hashanah, Deus abre os livros. E aí ele vai decidir quem estará vivendo, quem vai estar no livro da vida para viver no próximo ano. Quem vai morrer, quem vai viver, quem vai ter sucesso, quem vai ter riqueza, quem vai ter pobreza, quem vai ter... Enfim, é decidido. Então, o povo judeu que conhece a palavra, eles sobem a Jerusalém nessa época. Então, de todas as tribos, vêm pessoas a Jerusalém. Por quê? Porque dali de Jerusalém é que sai a lei do Senhor. Então, os decretos. É dali que estão os tribunais de Deus, os tribunais de justiça. Então imagina que todas as pessoas que têm uma causa na justiça agora, qualquer parte do mundo, e eles forem justiçados pelos juízes da terra, ele vem a Jerusalém para pedir a Deus, julgue sua causa. Então nós temos muitas passagens bíblicas, nossa, Jesus contando, exemplo da viúva que pediu para o juiz julgar sua causa, né? E juiz Enico e tal, né? Ele está se referindo e dando uma ideia daquilo que na cabeça do judeu é bem, bem compreensível. Que existe um tribunal que julga. Esse tribunal que abre-se agora, de Rosh Hashanah até Yom Kippur, não é o julgamento final. É um julgamento de todos os seres humanos para um ano. Entendeu? Por isso que lá nós temos o último capítulo de Zacarias, fala que tudo, quando o juiz Jesus estiver governando, todas as nações da terra devem vir a Jerusalém para festejar a festa tabernáculo. E quem não vier não vai ter chuva na sua terra. Então quer dizer, daqui sai a lei. Daqui sai o juízo, né, de Israel, né? Então, quando nós entrarmos lá, ali, você enxergar o muro, se você puder olhar para cima, você vai ver o trono de Deus. Glória a Deus. Aleluia. Você vai ver o grande trono de Deus, né, armado com milhares de anjos. Né? E aí, por isso que eu dei as passagens bíblicas. Alguém vai ler a primeira? Começando por lá. Vamos ver se quem é que tem a primeira passagem bíblica. Pode ler? Hebreus 12, 22. Mas chegastes ao Monte Sião, e à cidade do Deus vivo, a Jerusalém celestial, e aos muitos milhares de anjos. 23. A universal Assembleia e Igreja dos Primogênitos, que já estão escritos nos céus, e a Deus, o juiz de todos, e aos espíritos dos justos, aperfeiçoados, e a Jesus, o mediador de uma nova aliança, e ao sangue da aspersão, que fala melhor do que o de Abel. Muito bem. Alguém mais?
Então, está falando da primeira que estamos, né? Chegamos no Monte Sião. Então isso é extraordinário. Por isso que eu estou abrindo os olhos de vocês, para vocês entenderem que não é um passeio lá, a casa bonita, a pedra. Você entrou dentro do lugar no mundo onde Deus desce com o seu trono. E ali é a hora de apresentar nossos decretos. Decretos que alguém fez contra nós. Decretos de pobreza, de miséria, de coisa que está dando errado. Porque os feiticeiros fazem. Né? Os feiticeiros fazem decretos, podem nos destruir. E aí então nós apresentamos nós. Quem vai ler o próximo? Galatas 4:26. Mas a Jerusalém que é de cima e livre, a qual é mãe de todos nós. Aqui fala de duas Jerusalém, uma de baixo e uma de cima. Essas duas Jerusalém, de cima e de baixo, foram separadas quando o homem pecou. Mas todo o trabalho de Jesus, do Messias, é unir as duas. Quando ele vier, as duas vão se encontrar. A de cima e de baixo. Hoje a de baixo está debaixo de escravidão. Mas a de cima não. Entenderam? Então nós vamos estar num lugar extremamente profético. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Entendeu? Então ali vai descer a Jerusalém. Tá? Quando Jesus fala do Pai Nosso, tudo está falando do reino. Tá? Está falando da Jerusalém, porque era uma só antes, separado pelo pecado agora. Então ele é... O que que diz sobre Jerusalém? Mas há Jerusalém que é de cima e livre, a qual é mãe de todos nós. Então a Jerusalém é nossa mãe. O que muito crente não entende é que a nossa fé ela vem daqui. A mãe da religião monoteísta é o judaísmo. Entendeu? O judaísmo é como uma grande mãe que gerou filhos. Então nasceu aí o judaísmo, né, que é monoteísta, adoram Deus, nasceu, tem várias ramificações de judaísmo, né? Tempo de Jesus tinha fariseus, saduceus, tinha zelotes, tinha... E também o grupo que se formou, os apóstolos. Então nós somos filhos. Então esses costumes e a tradição e a cultura judaica, a mentalidade judaica, tudo estava na cabeça de Jesus. Entendeu? Jesus estaria indo hoje para a festa. Estão entendendo? Agora, o maior mistério é que a festa de Rosh Hashanah, ela não é judaica. Ela é do mundo. Ela é aniversário do mundo. É para todos os moradores da terra. Por isso que vocês vão ver uma abertura diferente do judeu. Ó. Ele se abre para os gentios. Então, é uma época de portão aberto, muito forte. Tá? Então, Jerusalém, nossa mãe, vai ser livre. Mais outro versículo. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. É, Davi, pode falar. Os nossos pés estão dentro das suas portas, ó Jerusalém. Jerusalém está edificada como uma cidade firmemente estabelecida. Para lá sobem as tribos do Senhor, para dar graça ao Senhor, conforme o mandamento dado a Israel. Pois ali estão os tribunais de justiça, os tribunais da casa do rei Davi. Então todo mundo sobe para dar graças, porque lá estão os tribunais, ok? Tribunais de Davi. Então observe, interessante. Orai pela paz de Jerusalém, prosperarão aqueles que te amam. Haja paz dentro dos teus muros e prosperidade dentro dos teus palácios. Vivam em segurança aqueles que amam. Haja paz dentro dos muros e segurança nas tuas cidades. Em favor da casa do Senhor nosso Deus, buscarei o seu bem. Então, aqui mais uma linguagem falando que subindo aos tribunais, subindo para buscar o nosso bem, correto? Então você precisa entender que nós vamos subir e vamos buscar decretos novos para nossas vidas, e mudança de nível, mudança de fase, tá? Vai puxar a orelha de quem voltar do mesmo jeito que veio. Não tem que voltar do mesmo jeito no lugar desse. Então nós estamos focados. Nós vamos buscar decretos, vamos mudar decretos. Então vocês chegaram até aqui. É porque Deus permitiu, Deus chamou, Deus escolheu e vocês fizeram jus. Amém? Próximo.
Tá bom? Tá bom? Então, alguém tem alguma pergunta? Não pergunta? Tá, então vamos falar mais uma coisa importante. Quando eu chegar lá, eu vou dar uma premissa para cada um de vocês, profética. Uma pequena premissa para chegar na Terra e receber. Porque eu sou da linhagem de Melquisedeque, que é os sacerdotes ricos, né? E reis. E que precisam receber os visitantes com presentes. Um dia eu vou receber, nós vamos receber com pérolas. Então, primícia. A primeira oferta na Terra. A primícia, ela, se ela for um cordeiro, ela é uma primícia que tem sangue também. Correto? Então, a primícia geralmente é a fruta. Vocês vão ver lá que nós vamos fazer os atos proféticos com fruta, com a verdura, cada uma delas tem um significado profético no Rosh Hashanah. Mas a primícia na Terra, ela no primeiro dia, que é Rosh Hashanah, quer dizer cabeça do mês. Tá? A tradução para esse dia é um novo início, começar daqui para frente. Então, quando tu entrega uma primícia de um cordeiro, e tu estabeleceu que a partir daquele dia o teu tipo de oferta é cordeiro. O dia que eu estabeleci que meu padrão de oferta é cordeiro, aquilo passou a ser constante na minha vida. Se eu estabelecer que é um boi, vai ser sempre boi. Então nós determinamos o que vai ser a partir dali. Então a nossa premissa, por mais que a gente ouça pregações, que é um dia de salário, que é o primeira fruta, tudo isso é primícia. Mas a primícia do primeiro do ano vai estabelecer o padrão que nós vamos querer viver daqui para frente. Correto? Entendeu? Nós decidimos o padrão que nós queremos daqui para frente. Então aquilo é uma nova oportunidade. Por isso que a minha primícia do início do ano, eu dou todo o salário que eu ganhei aquele dia. A Gabriela é minha contabilista. Gabi, vamos lá ver o que é. Eu recebi, eu vou entregar essa entrevista, porque a partir de agora eu quero um novo salário. Eu sei que muitos não podem fazer isso, mas estou esclarecendo para vocês entenderem que nós determinamos o que vai ser a partir daquele dia, daquela premissa. Compreenderam? Então aquela premissa também tem algo muito forte, que é extremamente evangelístico. Vocês sabem que lá no início, quando deu a guerra de Satanás, a rebelião de Satanás contra Deus, o problema lá em cima, foi que Satanás não estava aceitando o governo de Deus, né? O governo de Deus, ele não estava aceitando que Deus fosse o rei, que Deus fosse o governante do universo, correto? Então por isso deu aquela rebelião. Eu falo sobre isso no outro áudio. E aí aqui embaixo na Terra, então, ninguém aceitava Deus como rei, certo? Como rei do universo. E nos dias de Abraão, lá na Mesopotâmia, era normal dar cordeiros para os seus deuses. Estão entendendo? Então, quer dizer, não é algo novo que Deus criou ali. Não, já estava estabelecido na Terra que o padrão para alguém entronizar um Deus, declarar que alguém é Deus, é trazer um cordeiro. Okay? Então, até Abraão, Deus não tinha ninguém para coroar Deus. Coroar Deus. Então, vocês prestem atenção que no dia primeiro, os judeus vão coroar Deus. Você pergunta, mas como precisa coroar Deus? Ele já não é coroado? Já não tem o trono? Já não é? Tem. Mas ele nos deu a liberdade para todos os seres. Se alguém quer ele como rei ou não. Quer ver uma falha do cristianismo? Quer ver uma falha nossa como igreja? Pergunta para cada cristão quem reconhece Deus como Senhor, como rei. A maioria tem Jesus como Salvador. As pessoas não têm ideia do que é Deus como rei ou entronizar Deus. Por isso vive numa miséria. Tá? Esse é um dos motivos.
Então, quando Deus chama Abraão, ele disse: Abraão, pega o teu filho. Porque também era costume dar filhos. Os pagãos davam filhos para o seu Deus, né? E esse negócio do resgate do cordeiro de filho também já tinha naquela época. Abraão, quando vai trazer o filho dele, ele vai entronizar Deus e vai coroar Deus. Que dia que é? Sabe qual é que é o dia? O que aconteceu isso? Hã? Rosh Hashanah. Então, olha só. Então, a origem do Rosh Hashanah na Terra. Foi o dia que Abraão resolveu coroar Deus. Ok. Então, passou a partir daquele dia, tradicionalmente, o dia de coração, da coroação de Deus. Então, ele vem e traz um filho. Quando ele coloca o filho e determinou que ele deu, ele entregou para Deus, ele coroou Deus como o rei dele. Aí, Deus como rei dele, imediatamente, torna ele rei também. Aleluia. Na terra. Então, Abraão se tornou rei na terra naquela hora que ele faz isso aqui. E o anjo segurou. Então, eu chamo aquele o anjo do shofar. Segurou. Ele disse, não precisa fazer isso. Era só para Deus testemunhar no tribunal perante os deuses da terra que ele podia, que Deus podia legitimar Abraão como rei. Porque como que Deus vai, Deus que é o rei dos reis, vai curar um rei na terra se aquela pessoa não recebe ele como rei? Transferiu a soberania, né? Transferiu a soberania. Então, a partir de logo, ele é rei. E o Isaac é o quê? Príncipe. Passa a ser príncipe. Aleluia. Tá? Então vocês são príncipes, por isso? Amém. Tá? Agora escuta. O que o Abraão dizia quando subia o monte? O filho perguntava: pai, onde está o cordeiro? O que ele dizia? Deus proverá o quê? Mas e aí? Deus proveu o cordeiro? Deus não proveu o cordeiro. Deus proveu um carneiro. Aí você pergunta por quê? Por quê? Porque um filho primogênito simples resgata com um cordeiro. Mas um príncipe é um carneiro. Maravilha. Aí eu pergunto, vamos lá, pergunta. E quanto vale um carneiro? Vale 12 cordeiros mais um. Onde está escrito isso? Vai ler na Bíblia. Levíticos 11, Levíticos 16. Levítico 16 está escrito que o sumo sacerdote entrava uma vez por ano no Santo dos Santos e ele levava um novilho e um carneiro. Já leu isso? Correto? E quem era o sumo sacerdote? O príncipe. Ele era um príncipe nacional. Só que não era um príncipe comum. Era príncipe de todos os príncipes. Dos 12 príncipes, escolhia o mais capacitado, o mais santo, o mais abençoado, e entrava no Santo dos Santos com aquela oferta, certo? Então, a partir do momento que a oferta, isso tudo eu estou falando para você, que você nunca vai ler na Bíblia que está escrito isso, você vai entender isso. Por quê? Deus não vai dar o segredo dele para qualquer um. Então, tu tem que receber a revelação sobre isso. Amém? Então, um cordeiro no dia Rosh Hashanah é a minha primícia. O boi em Yom Kippur é a oferta do príncipe, dos príncipes. Então aquela pessoa que nós ensinamos a dar 12 cordeiros e quando ele volta um ano depois lá na escola, ele é ungido, ele torna-se príncipe dos príncipes na sua região. Aleluia. Deus unge ele como príncipe dos príncipes. Então você vai observar isso na sua vida, porque você observa na minha vida também. Que eu não era príncipe no passado, era, né, eu não dominava a minha região, eu não era líder da minha região. E como que você acha que Deus nos entregou isso? Então aqui estão segredos que eu estou falando para os queridos filhos. Então vir a Jerusalém, a primeira coisa, você consagrar um cordeiro, se você puder. Todas as pessoas que vêm a Jerusalém, se você puder trazer um cordeiro, a primeira coisa, consagra um cordeiro. Faz o cordeiro berrar ali em cima do Monte Sião. Porque era costume, ali no Monte Sião, quando Abraão subiu, era costume oferecer cordeiros. Aí Deus mata a paulada e diz, não, hoje vai ser um carneiro.
A partir dali, nenhum pagão mais ofereceu mais nada ali. Correto? Então, ali ficou o lugar do trono de Deus. Então, é muito importante que vocês compreendam que esse trabalho, de cima e de baixo, o homem aqui embaixo, Deus ali em cima. Nós aqui embaixo precisamos estabelecer o reino aqui embaixo. Amém? Nós precisamos entronizar. Como é que tu estabelece o reino? Quando tu chega ali, Senhor, vim trazer uma oferta para o Senhor, ele é coroado. Agora ele é teu rei. E você embaixo é príncipe. Aleluia. Aleluia. Então precisa ter esse testemunho diante das potestades, principados, que você veio a Jerusalém trazer a sua oferta. E eu quero fazer isso. Eu quero fazer duas ofertas em Jerusalém. Uma quando a gente estiver lá e outra depois na festa, né? Porque é bíblico vir de todas as nações e trazer oferta das nações, para que Deus seja benevolente com a nossa nação, né? Então, por isso nós precisamos hoje, no mínimo 12 príncipes no Brasil, para estabelecer o reino de Deus no Brasil, de forma correta. O que é estabelecer o reino de forma correta? Os príncipes não são pobres mais, tá? Os príncipes não são pobres. Como eu falei para vocês, nós crente, igreja, aceitamos com o maior prazer e ficamos achando bonito que um crente é pobre a vida toda. Mas isso não é reino. Então, você compreende? Não é a visão de Deus. Se fosse a visão de Deus, você ia chegar em Jerusalém, em vez de encontrar a cidade bonita, você ia encontrar a favela. É verdade? Você ia encontrar a favela. Eu ia encontrar lá a gente com arco e flecha, né? Mas não é essa a visão de reino de Deus. Então, essa mudança de mentalidade é importante. Eu estou falando para vocês, são os primeiros que eu estou falando sobre isso. Porque eu vejo as pessoas vindo para Jerusalém e ficam desatentos. Eles querem tirar foto, querem filmar. E uns ficam para trás, tem que correr atrás. Eles não estão focados naquilo que é realmente importante. Então, o que é realmente importante? Nós apresentarmos a Deus nossa primícia no primeiro dia. Orarmos ali naquele lugar. Fazemos atos proféticos de mudança de nível nossa vida, ok? Mudança de nível nosso estado, nosso trabalho, nossas empresas, nossas igrejas, amém? Então é isso. Alguma pergunta? Tudo bem? Então mais uma. Quando o sacerdote, sumo sacerdote, entrava no Santo dos Santos uma vez por ano com aquela oferta especial por ele, pela família dele e pela sua congregação, vinha a nuvem sobre ele, vinha a glória sobre ele, e ele ficava energizado ali por sete minutos. Vocês vão ver a unção que virá lá, naquele lugar, na hora que nós, virá uma unção extraordinária. Nós estaremos no Monte Sião, nós estaremos ali no Monte das Oliveiras, ali no lugar onde Jesus orava, ali onde, e aí, o sumo sacerdote ficava sete minutos, e aqueles sete minutos traziam unção para o ano todo. De chuva, prosperidade e todo tipo de bênção. Ok? Amém? Pergunta? Nenhuma pergunta? Ficou claro? Nós estamos chegando aonde então? Nós vamos entrar nos tribunais de Deus, vamos entrar nas cortes celestiais, vamos apresentar decretos, vamos deixar pedidos, vamos pedir mudanças, especialmente para a nossa nação. Eu quero levar para a nossa nação. E por último, eu quero fazer um ato profético que eu vou preparar para cada um. Por isso que eu quero chegar lá e dar uma oferta para cada um, para nós ter dinheiro na hora que nós apresentar a bandeira para abençoar ali. Nós vamos entregar oferta na mão dos rabinos. Vocês vão ver o que é rebuliço. O Brasil trazendo dinheiro, entregando dinheiro. Que até aqui o Brasil tem aquela mentalidade que é pobre, que é miserável, só vem ganhar dinheiro, o pastor só quer ganhar, né? Imagina a revolução no inferno, no céu, no mundo, chegar um monte de brasileiro distribuindo dinheiro para o dinheiro. Aí tu pergunta assim, quem quer dinheiro? Silvio Santos é judeu, né? Distribuir dinheiro é coisa de judeu. Então nós vamos mudar esta imagem do Brasil. Nós vamos pedir que Deus mude a moeda do Brasil. Amém? Não é possível que o dólar chegue a 4.
Não, o real tem que ser 4, o dólar tem que ser 1. Amém? Nós vamos orar para mudar o valor da nossa moeda. Nós vamos pedir, fazer um decreto para os próximos 40 anos do Brasil sejam 40 anos dourados, igual o tempo de Davi. Que Deus coloque, já tem usado o nosso presidente, mas que Deus coloque a mentalidade de Davi nele. Estabeleça 24 horas de oração no Brasil, que ele faça justiça no Brasil, estabeleça o reino de Deus no Brasil, que a gente tenha um reino de paz e prosperidade no Brasil. Amém, amém? Amém. Todos concordam? Amém. Eu quero. Sim, seja. Fechou.